Olá pessoal, estamos aqui na casa da nossa cliente Daira e Luiz. Vou mostrar um pouquinho do projeto deles aqui que a gente finalizou. Aqui foi usado o material Duratex, grafite trama e amêndola rústica. Aí o detalhe aqui que a gente fechou toda a parede, né, com MDF no grafite trama. Colocamos aqui um nicho, né, com um engrosso de 36 mm. Aí fizemos a torre do eletro. Detalhe que fizemos a abertura do micro-ondas aqui, que é para ela poder estar fechando aqui, né? Aí tira aquele espaço. Aí o forno. Aí aqui foi colocado o gavetão para guardar as panelas. Aí aqui também, dois gavetão, um gavetão grande, porta-tempero. Outro porta-tempero aqui também, né, que ela preferiu. Detalhe aqui no gavetão, aqui fica o café da manhã. Aqui tem a coifa escondida, né? Aqui a coifa. Detalhe nesse acabamento aqui, que aqui tem um armário também, para guardar as taças. Aqui é outra torre, ela queria um nicho para guardar a cafeteira, né, para poder usar. Aí colocamos uma LED lá, LED nas prateleiras também. E aqui tem mais gavetão. Detalhe que o puxador é de cava 45 graus, né, aquele que não fica pegando a roupa, né, não enrosca. E armário superior da geladeira com a prateleira. Aqui um armário grande. A prateleira é o cliente que decide como ele quer fazer as prateleiras. Aqui ela decidiu colocar duas menores lá em cima, para ter a visão de todos os eletros, né? E aqui também, todo fechado em MDF. Ficou muito bonito. Aqui tem um armário também, né? Para guardar as canecas do café da manhã. Aí o detalhe do lixo, engrossado também, grosso. E aqui em cima também um detalhe aqui, ó. Todo fechado também no grafite trama. Embaixo e aqui também. Os pendentes a gente instalou para ela. E aqui na pia, aqui foi colocado guarda-napeiro, né? Gaveta para os talheres, aí um basculante, gavetão. E aqui, máquina de lavagem, a gente colocou uma pedra aqui nela, né? Para se caso escorrer água, não danificar o armário e escorre para fora. E uma gavetinha aqui para guardar umas coisinhas, né? E detalhe, a gente colocou tomada aqui para ela. Tem duas tomadas, né? Uma aqui e outra aqui que ela vai poder usar os elétricos aqui em cima. Aqui. A ilha é a Preto São Gabriel, DCM2 foi a lateral, né? Acabado 45 graus. E mais um detalhe é isso aí, pessoal. Comenta aí o que vocês acharam dessa cozinha aqui. E precisar de orçamento, entre em contato na Ricos Planejados. Valeu!